muito feliz porque é muito emocionante ver isso. Dá uma olhadinha aí como é que tá. Isso, muito, muito lindo. Choveu o dia todo e agora no final da noite tá nevando e a gente se arriscou na rua. Por isso que eu não filmei, porque tava chovendo, não deu. E a gente não fez nada demais também. Mas pra amanhã vai ter um vídeo bem legal aí pra vocês, eu espero. Então, se você ainda não é inscrito aqui no meu canal, se inscreve pra receber as próximas atualizações. Espero que vocês venham acompanhar a gente aqui nos próximos vídeos. Um beijo!